É, vamos lá pra dentro assim, né? Vai estar aqui na porta aqui da oficina e o carro tá ali arrumando as roscas. Agora vai ficar chave, vai ficar legal. Já tá de noite, nós estamos esperando. Ai, peraí. Deixa eu limpar aqui. Quer o lado pra trás, não? É, pessoal, nós estamos aqui na Jones Saúde e hoje o Palinho tá aí, ó. Olha como é que o Palinho tá. Ô, papai, a rosca aqui do danado. Ilumina aqui, por favor, amor, com o seu celular, pra nós mostrar pro pessoal do canal aí. Tava muito lixo, pode chegar perto aí. Tava um lixão, mas agora tá legal. E é aqui que nós está. Olha aqui, esse Siena aqui, ele é suspensão a ar. Olha a roda do danado, como é que tá, moleque? Vamos, carinha. Vamos arrumar um lugarzinho pra você aqui. Não, ali, ó, no cantinho ali. Aqui não incomoda ninguém, né? Senta aqui, ó. Aí, que doido. Não cai na mão com a espada pra dizer, aí você tá embriagado, amor. Tô aqui com isso, você trouxe. Nossa, mas que loucura que é isso. Olha que doido, amor. É um traje. Ô, seu. Que é? Me manda, cara. É um quadrinho de bi, será? É, é um bi completo, 2007. Nossa, não é forte, não é?
vale. Qual cidade hoje é dele? Não sei. Ah, é de pé. De pé, pra mim, tava ali. Senta aqui, ó. Você não tá aqui perto de você, ó.